Grauzinho, grauzinho, né, galera? Arzinho tá gelando de novo. Galera das pesadas. Geraldo Albert para mais um vídeo, galera. Como eu falei pra vocês, o ar tinha dado problema. Já consertamos. O cara consertou, né? Você lembra, galera, que as carretas que eu puxei de noite, aqueles vídeos que tem aí, as carretas todas, vocês clicam aqui em cima. Que eu falei assim que eu tinha meio que quebrado o galho lá, gente, pro que manda lá nas pedreiras. Aí, um ajuda o outro, né? O que aconteceu nisso aí? Ele mandou o funcionário desse que mexe com o ar-condicionado pra consertar a máquina aqui. Aí ficou bem mais barato, não é, Natan? É, ué. Aí nós levamos a máquina pra lá. Se vocês quiserem, vocês deixam nos comentários aí. Que já fizeram tanta cagada no ar dessa máquina, eu já aprendi muita coisa. Se vocês quiserem um vídeo como que funciona um ar-condicionado, vocês deixam no comentário que eu vou fazer pra vocês explicando tudo. Evaporador, condensador, compressor. Como que o compressor tem que funcionar pra ele não pifar rápido, não fundir, não dar pau. Aí vocês deixam no comentário aí. Vamos dar um grauzinho aí. Eu e Natan já trocamos a caçambinha, que nós levamos a máquina pra cidade. Já tá com a caçamba normal de novo. Vou filmar pra vocês quebrando essa terra aqui. Jeito mais fácil de fazer isso aqui, gente. Não precisa de ficar carregando a terra. Vai com a caçamba mais alta pra esparramar um monte. Eu vou filmar aí pra vocês verem. Aí se vocês quiserem o vídeo do ar aí, deixa no comentário. Vou tentar um melzinho de novo aí. Pouso. Aí eu vou mostrar pra vocês aí como é que fez aí. E outra coisa, conversando com o cara lá, eu já tinha até tido com ele na pedreira lá. Ele é mecânico também, no dia que eu tava lá na pedreira. Essa máquina tá trabalhando, Case tem esse problema. Tá trabalhando com... O sistema tá esquentando, o sistema do ar-condicionado. O óleo tá ficando escuro. Por quê? Pouca ventilação nos radiadores ali. Aí qual que foi a sugestão? Eu já tinha visto isso até no YouTube já também. A gente vai colocar um ou dois eletroventilador menor ou maior, o que couber ali na frente, para ajudar a esfriar o sistema da máquina, o sistema de ar-condicionado. Beleza? Agora nós vamos brincar. Se vocês quiserem ver como é que o negócio funciona. Ah, outra coisa também. Foi mudado. Eu e meu irmão, nós tiramos o teto dessa máquina de novo. Já tem vídeo aí no canal. Vocês clicam em cima de novo, que já tem tirando o teto. E foi mudado o termostático aqui, ó. O caninha, a posição dele. Voltou ele meio que para original. Quem tinha colocado aquele caninha aqui foi o cara que deu manutenção nessa máquina ano passado. E ficou bem mais ou menos. Aí nós voltamos mais ou menos para a posição original, para o sistema voltar a funcionar como tem que funcionar, fazer as leituras certas. Pose!
meu filho? Ficou pouca a terra. Aí vai ter que encher mais, aí mostra aí um pouco como é que ficou. Mostra aí, meu filho. Mas tá bom. Aí vê o que vai fazer mais aqui. Se tiver mais serviço eu vou gravar pra vocês. Pose! Tchau, obrigado!